muito como que coloca SSL, HTTPS no domínio através do cPanel. Bem fácil, vem aqui, bota SSL na busca, para SSL TLS status, clicou. Ok, marca tudo, domínio principal, protocolo de e-mail, link do cPanel, link do webmail, tudo aqui, tá? Marca todos e vem rum auto SSL. Se estiver usando o WordPress, você pode vir aqui, ó. Também aqui. Plugins. Coloca auto SSL. É ele aqui. Instala. Ativa. Ele vai te dar aqui o painel para você começar a auto-ativar, ó. Tá? Ou pode vir por aqui também. Vem por aqui, ó. Go ahead. Vamos embora ativar o SSL. Já ativou, ó. Já tô com o cadeado aqui em cima. Ele deslogou porque abriu o cadeado. Já tá aí, ó. Vou dar um login, vou entrar de novo. Entrou na configuração, tá vendo? Aqui é interessante fazer, tá, ó. Aqui é interessante fazer. Aí você vem ativar. Vem aqui, ó. Ativar 301 HTTP. HTAX. Marcou. Salvou. Tá? Agora já for, por exemplo, o domínio aqui, já vai ir direto pro, ó. Beleza? Vou tirar o HTTPS, ó. Mandei. Já foi direto. Já abriu o WordPress. Ok? É isso aí, galera.